less food, whether it's about leisure time, whether it's about, you know, using cars everywhere where you used to walk, whether it's about using lifts or elevators instead of using staircases, whether it's about how much time, and I speak about my country here, how much time children get for play and exercise and sport in schools. You know, everything we're doing is sending in the wrong direction. We have to make changes in society. And here, there's a big role for municipalities. And you've got some excellent examples of municipalities making change, but we think there's much more to happen, particularly when working more closely with the health system. Civil society has an enormous part to play. And one very simple statistic, which I'd just like to give you as an example, is in my country, and we haven't done the calculation in your country, but I think it's going to be the same. In my country, there's a formal health system, which is our National Health Service, and there's an informal health system. And the informal health system is your family, your community, your misericordia, the charities, all those things. And if that is strong, it takes some pressure off the formal health service. If that starts to weaken and fall away, it puts more pressure on the National Health Service. In my country, we've monetarized that in the sense of trying to estimate what its worth is. And our estimate is the monetary value of that informal healthcare system, if you had to pay for it, is the same as the monetary value of the National Health Service. This is a fundamental issue for the future that actually you need to, for sustainability, to sustain that informal healthcare system. And we need strengthen public health, more emphasis on public health. Let me turn to another topic. So if it's about action by citizens and action across society, the other thing that we say very firmly is there has to be a continuous pursuit of improved quality. And the top line on this slide says everything you need to know about why you need to do this. Early treatment, high quality and evidence-based services are good for patients, and they reduce waste and costs. And the example I give you there is the very simple one of if somebody goes into hospital and gets an infection, well, everything else follows, including the cost going up and the suffering of the patient. Quality, focus on quality and on getting it right, using the evidence, in the long term reduces waste and costs. And my very good colleague on the on the commissioners, Don Berwick from America, has again, I think, educated all of us in more in the processes of continuous quality improvement, and we make recommendations around that. We also recognise that there is a great deal of room here for some very specific and focused collaborations between the SNS, with research and industry. And we know some of that is already happening through the health cluster and otherwise, and we think that needs to be supported and developed. Our point about this, and let me repeat something I think I said earlier, which is that most of the things that I'm talking about are happening to some degree in Portugal. These are your ideas, your experiences. They're not happening everywhere, and they're not consistent. And things aren't always, in my observation, fully implemented. I was told about the primary care system, for example, and the fact that you made your primary care changes some years ago, but in fact they only cover 50% of the country, as I understand it. So the issue here is, if you've got the evidence, if you're clear about where you're going, if you've got the leadership that's necessary, then actually be systematic and see it through. I'm indebted for the next slide to a colleague on one of the working groups, Dr. Luis Campos. And this just is a very quick analysis. You'll see it in the papers, but his analysis in Portugal of the number of people with long-term conditions. I return to that theme. And it's something over 50%. And that this is the issue that we need to be dealing with. And the pyramid is there because the bottom of the base of the pyramid, the biggest number are people with one or two diseases, and the next group is those with three or four, and the group at the top are the group with five diseases or more. And they are the ones who are obviously suffering more as patients, but actually are also the ones who are costing your health system and your country more than anybody else. So actually we need to try and keep people down the bottom end of that pyramid. Let me then turn to looking at the health system itself, as opposed to some of the external ones, and what we've talked about is a person-centred and team-based health system. If you've got this changed pattern of disease over recent years, you need different models of care to cope with it. You need different ways of approaching the chronic disease management. You need enhanced community and primary care. And we also believe that you need specialist networks, so that actually, if you
have a particular disease that needs specialist treatment anywhere in the country, wherever you get that treatment, you are linked into a network with other people, which actually means that you're getting the same standard as elsewhere. The information is available, the audit is available. You're part of a wider system. We see that over time that will inevitably mean that there'll be a smaller number of specialist centres, enhanced primary care, enhanced continuing care. And that needs to happen. Now, we haven't said all that much about this because actually there was a great deal of consensus about the need for this to happen. The questions were all about making it happen. And we know that there's a lot of plans for trying to make that happen. You know where you need to go. The other thing I'd say about your system, and again, people talk to us a bit about this, as there not being enough accountability within the system. It wasn't always clear how accountability was exercised. And also about overheads. And if I put it very simply as a foreigner looking in, and I may have got it wrong, but it seems to me it's too complex. It seems to me there were too many national organisations overlooking what is actually happening within the system, and that can be streamlined, and you can take some cost and some effort out of that. Let me turn to one of the two big political issues, I think, that we look at, which is the public and the private sector. And we have taken a very common sense point of view. We have looked around the world, and you know the background of the foreign commissioners here, and we've seen lots of examples of where private sector organisations have complemented and supported and helped the public sector. And we've seen other areas where they have not, where they have actually been a problem and they've taken people off in different directions. And our very simple statement about how to do that is that you need some proper framework about the engagement of the private sector within the achievement of the public goals that you have as a nation for health. You need that framework, you need clarity about expectations, you need clarity about rules. I know that the current administration has been doing some work on conflict of interest around some of this. We think that needs to be taken further and clarified so you can see where everything is. We do think the private sector can contribute. We know it already does in your country. Both in terms of capacity, but also in terms of new ideas and new ways of doing things in all kinds of different ways. But it is within that framework it needs to do so, because this is public money and a public service within a public framework. So, in many ways, we support your direction of travel here, but we think you need to go faster, be more systematic. But I also know that these changes are enormously difficult. And that's why I believe, going back to the beginning, you need to recognise the long-term goal of where you're going to go, and you need cross-sectoral and, wherever possible, cross-party leadership for this. We also think that you need some new roles and strengthened leadership. Now, leadership is needed in communities and across the system. But within the health service itself, we see the professionals as being the agents of change. They are the people who make the change happen. And my own experience in the UK and elsewhere has been that almost always successful change has been led by the clinicians within the system, when we're talking about change within the system. And that is a really important point of view, and I know that, again, in your country you have many clinical leaders. We think there's an opportunity to change some aspects of your professional education. We understand that medical students are there's a split between what the Department of Health responsibilities are and the Department of Education responsibilities, and we think there's scope for developing and creating a workforce currently now that is fit for the sort of future that we're talking about, which has different roles to play, including those roles around working with patients and responding to the health issues and not just the health service issues. We also see, and the working group that dealt with this talked to us about the need for what we've called some skill mix changes and some teamwork, and indeed for the enhanced role of nurses. Our observation, again, is you have very good nurses, as good as anywhere in the world, and indeed better than in many places, and that they can play a bigger role in the future in many ways, in association with their colleagues in different disciplines. As I say, my experience is that it is the clinicians who make these changes and make these things happen within the system itself. But if you can get this right, if you can change professional education so that it looks appropriate for the future, and so you're producing people who can work in the world that we've got today and continue to move it on, you'll be leading the way for the rest of the world.
Let me then turn to sustainability and to finance. I've already said something about sustainability, is that the sustainability of the health service depends on how good the informal health system is. It's not just about what happens in the health system. But let me show you some figures that you will know. The first one, and again, look at this in the report, not on the screen, but this shows countries in the OECD and their expenditure on health as a percentage of gross national product. And Portugal is exactly on the line for the average. You are no more expensive and no more cheap than you would expect to be as an average of OECD countries. You're about where you're exactly where you might expect to be. The second one is the one which shows how you are different. And this one, which is a rather complex position, essentially shows that in terms of out-of-pocket expenditure, your people in this country spend more than almost every other developed country. In my country, the United Kingdom, almost all expenditure comes through the state NHS. In Don Berwick's country of America, most comes either from the state or from insurance systems. In your country, a large, significant amount, of the order of 30% or so, actually comes from people's pay packets, from out-of-pocket expenditure. This is a real pressure on people. You know that. Sorry, I don't mean to tell you that. You know that. But having noticed that, that is one of the arguments why we do not think there is scope here for more co-payments. We also know there isn't scope for more taxes, and therefore the approach has to be about how will you actually create a more cost-effective and higher quality health system that reduces cost and waste at the same time as it improves quality. And our belief, from looking again around the world, is that financial levers like markets and competition and so on may, in the right circumstances, provide some benefit, and I think they will do, and you should continue to consider those and learn from best practice around the world. But the big change will come from everything I've been talking about. The big change will come from reducing morbidity. If those of us over 65 can look forward to 10 more healthy years rather than 5 more healthy years, then that's a big improvement in our lives, but it's also a big improvement in costs. If we can get quality right and apply evidence so that everything that's done actually is evidence-based, and if we can change the infrastructure so we have slightly less in terms of hospitals and rather more in terms of electronic and people services reaching out into the communities and homes, that those are the ways in which we will see ultimately the big changes you need to make your system sustainable. Not tomorrow, but over time. As I say here, new measures, incentives, outcome-based incentives can help, but they're not going to make the big changes. And we also think there's some scope for improved financial management, and make some examples in there, such as actually if the Treasury will allow the health system to give you 3-year budgets rather than 1-year budgets, then you'll be better able to manage what you're trying to do and manage change. So let me finally turn to the point again which the President made in the opening about the Gulbenkian challenges. We said everyone has a role to play, and the Gulbenkian Foundation stepped up and has taken a role to play as an exemplar. And the three challenges, which I'm just going to say a little bit more about now, each of them demonstrate different people helping to make change. The first one I've got listed here is reducing hospital-acquired infections, halving them in 10 hospitals in 3 years. Now, we think that is very doable because you have a relatively high level of hospital-acquired infections. In my country, we reduced them by 75% in 4 years, and that's happened in a lot of other countries as well. There are some ways of doing this. It can be done. And we see that as a challenge to work with a number of hospitals to show it can happen, to show that this achievement can be made. The second one, actually, in some ways is harder, but this is not going to be led by the hospitals. This is going to be led by the Diabetes Society and the municipalities, the expertise that you have within your systems here, of slowing the growth in diabetes. Every year, it's roughly 70,000 people who get diagnosed with diabetes. In the next 5 years, that's 350,000. Diabetes is roughly 10% of your public, of your expenditure on health. It's roughly 1% of the country's entire gross national product. If you want a financial incentive to do something that should be done, which is to reduce the level of diabetes, that's it. Global evidence show
that by working with people at high risk of diabetes, you can reduce between 30 and 60%, we can prevent between 30 and 60% of them getting diabetes. And it's that prevention goal that we propose that we should go for. Nobody has done it at this scale for a whole country before, but we believe Portugal can lead the way if you have the will to do that. And then finally, you have had this wonderful achievement of improved childhood mortality, and you have good health services for your children. But there are some development issues. There's obesity. There's some evidence about poor scores on well-being statistics and so on. And we believe you should become a leader. You should build on that and become a leader in early childhood health. And you should start now. And these bring financial dividends. If you were... hospital-acquired infections, as I understand from the Department of Health, cost 280 million euros a year. If you halved them, you'd be saving 140 million euros a year. That's a significant amount. It's a demonstration of the point that actually improving quality can save costs. And you can extrapolate that, as people in this audience know who are working in this field already, when you're talking about pressure sores or about ventilator-associated pneumonias in intensive care or whatever else it is. So the scope there for improvement and for improving financial dividends. So, ladies and gentlemen, I present to you our report. In many ways, it is largely your report, because this will only happen. It will only be taken forward if people in Portugal take it forward. I hope I will continue to come from Portugal from time to time to enjoy your weather and your food and your wine, and also hopefully never need your health service. And hope to stay in touch. But actually, everyone has a role to play in this room and beyond. You won't necessarily agree with everything we've got in this report, and I hope there'll be a bit of controversy, because controversy will keep the debate alive and keep the issue alive. But it can't just be about talking. It's got to be about acting. And it's got to be about acting together and starting now. So, ladies and gentlemen, my three final points on this slide is this is about building on success and the passion of Portugal's people for its SNS and their commitment to it. It's about engaging the whole of society in a new compact for health. And it's about some practical first steps on a long journey of transition. Ladies and gentlemen, it's been a privilege and a pleasure to work with you and with the Gulbenkian and all your colleagues and associates. I'd like to thank all of those who've been involved so graciously in helping us to think about these things and support us to produce this report. I'd like to thank particularly the president and trustees and staff of the Gulbenkian. And finally, I believe you can achieve this change, and you will. And if you do, and I'm sure you will be leading the way for other countries around the world. Thank you very much. Tem a palavra o professor Dr. João Lobo Antunes, comissário da plataforma Gulbenkian e vice-presidente do Health Cluster Portugal. Senhor Presidente da Fundação Carlos Gulbenkian, Senhor Ministro da Saúde, peço perdão pelo erro de protocolo. O Sr. Ministro sabe, em especial com a direção e exato respeito, por si tenho, a Lord Crisp, dear Ilona, dear Don, os membros do Conselho de Administração da Fundação, meus deputados, ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores. Nesta sessão de apresentação do estudo O Futuro para a Saúde, todos temos um papel para desempenhar, foi-me pedido que fizesse um comentário. É claro que a incumbência é tão vaga no seu propósito que permite uma ampla liberdade na sua interpretação. Mas eu suponho que a intenção do Sr. Presidente da Fundação Gulbenkian e da Sra. Doutora Isabel Mota é essencialmente dar voz a um dos membros portugueses
da Comissão. Eu creio que posso falar em consciência em nome do professor Pedro Pita Barros e do professor Jorge Soares, e das quais 6 dezenas de personalidades cujo nome figura neste estudo, ao exprimir a imensa gratidão à Fundação Gulbenkian, que patrocinou, e aos nossos parceiros estrangeiros, Donald Berwick, Ilona Kikbush e Walter Boss, que nele colaboraram, e naturalmente, num plano de outra altitude, Lord Crisp, sobre quem direi adiante um pouco mais. Mas este reconhecimento é mais que um sentimento pessoal, pois tem uma raiz mais funda, pois o que resultou de muitos meses de trabalho, da contribuição decisiva dos membros dos vários grupos e dos muitos mais que quiseram partilhar a sabedoria da sua experiência, é uma oferta. É uma oferta que é feita a todos os cidadãos de boa vontade que se preocupam genuinamente com o futuro da saúde em Portugal e, por isso, sendo nós contribuintes na sua feitura, somos também seus beneficiários. Ouvi há anos um prémio Nobel dizer que havia 2 maneiras de agradecer, uma curta e uma longa. A curta era thank you e a longa, thank you very much. É claro que eu poderia ficar por aqui, porque na realidade o que eu tenho para dizer é apenas, talvez, sublinhar com o marcador amarelo aquilo que o Sr. Presidente já disse e aquilo que, naturalmente, Lord Crisp também vos apresentou. Mas eu queria dizer que este estudo merece uma leitura completa. O que significa para mim que o sumário executivo, que é uma abdicação forçada pela absurda velocidade do relógio que marca o tempo da nossa modernidade, é um mero esqueleto, ou seja, não reflete a extraordinária riqueza deste documento, tão distinto de muitos outros de indiscutível valia que têm surgido sobre as múltiplas facetas da saúde em Portugal. Não posso deixar de mencionar a extrema utilidade do Plano Nacional de Saúde 2012-2016. Arrisco, é certo, que me acusem de ser juiz em causa própria, mas a idade e o estudo têm permitido saber criar a distância crítica que permite apreciar com independência os trabalhos do espírito que, de algum modo, estou associado, mesmo que modestamente, como é este o caso. Estou, por isso, tranquilo ao afirmar que, após múltiplas revisões em que todos os responsáveis se empenharam, procurando a clareza nas ideias e a coerência nas propostas, a leitura final deixou-me encantado. E o prazer intelectual desta leitura não foi tão diverso do que me têm proporcionado outras obras de ciência ou de cultura. É claro que poderão achar este entusiasmo algo extravagante, mas permitam-me que o explique, distinguindo o estilo e a substância deste documento. Ambos devem a maior porção da sua qualidade a Lord Crisp, à sua inteligência, à sua sensibilidade, and now I feel like talking about sense and sensibility, à sua arte de escutar e de peneirar o que ouviu, à sua capacidade de decifrar o nosso enigma, de compreender sem julgar, enfim, de se fazer, quando era necessário, um de nós. Há muito tempo que eu não apreciava tanta sabedoria em ação. Parece-me evidente que o estilo e o método da narrativa são essencialmente anglo-saxónicos. E quem entende esta cultura também lhe aprecia as virtudes. Por isso ele tem, na minha leitura, uma harmonia particular, em que as ideias se enlaçam numa sequência de interpretação histórica que obriga a olhar o futuro com aquela esperança inevitável que alimenta a vontade de continuar o caminho. Por isso, o que é aqui proposto é construído com tudo o que se herdou do passado, particularmente dos valores fundadores do Serviço Nacional de Saúde, reconhecendo, sem imodéstia,
o que tem de bom e de muito bom, mas também não iludindo o que tem de negativo ou de ultrapassado, ou o que ameaça o Estado Social que é o nosso e que é, de facto, uma dádiva da liberdade conquistada. Também não nos inibimos de citar experiências de sucesso de outros países afins conosco e cotejá-los com outras que tão bons frutos deram entre nós, embora nem sempre reconhecidos como modelos ou valorizados como sucessos. Alguém disse que é mais fácil entender o passado do que visionar o futuro, porque o futuro está menos iluminado. Ora, eu entendo que a substância deste estudo é precisamente uma tentativa de iluminar o futuro. E por isso, logo desde o início, nós formulámos o que foi chamado o Novo Pacto para a Saúde, e este era, de facto, o propósito da encomenda que a Fundação Carlos Gulbenkian fez a este grupo. E cito: criar uma nova visão para a saúde, para os cuidados de saúde em Portugal, descrever o que tal significa na prática e estabelecer o que pode ser conseguido de forma sustentável. Sustentabilidade é hoje uma catchword na política e na economia, um conceito cujo significado é tão maleável como uma esponja. Em relação à saúde em Portugal, sustentabilidade é entendida geralmente numa bidimensionalidade redutora, a sustentabilidade económica e a sustentabilidade política, ambas constituem preocupações compreensíveis e são condições necessárias, mas não suficientes. A perspectiva que aqui é expressa é diferente e a sustentabilidade que defendemos reclama para si 5 requisitos. Deste modo, nós pensamos que se pode recentrar o debate sobre a sustentabilidade da saúde em Portugal. E os princípios são simplesmente uma população saudável, comunidades resilientes com redes informais de cuidados, políticas e práticas de saúde bem integradas noutras políticas sociais e económicas, ou seja, saúde em todas as políticas. Sistemas de saúde centrados nas pessoas, cuidados integrados que exigem trabalho e equipa de profissionais bem preparados. O estudo distingue-se pelo seu tom de pragmatismo eficaz, que não se congela nas linhas dogmáticas de um planeamento rígido, pois é forçoso que contenha no seu genoma a capacidade de uma adaptação versátil, mas que não pode estar ao sabor de caprichos políticos, political whims, particularmente daqueles onde se espreitam ideologias irresponsáveis. Ele não é, nem foi essa a intenção da encomenda, um programa de políticas para a saúde em Portugal, mas porque os valores que o sustentam e as propostas que aqui se enunciam são partilhados por todos aqueles que entendem que a universalidade, o acesso, a equidade e a solidariedade são valores morais axiomáticos em que todos os cidadãos responsáveis, mesmo aqueles que possam discordar das propostas aqui sugeridas, se revêem, certamente o sentido da reflexão que podem encontrar na capa tão feliz deste estudo explica bem o nosso propósito. De facto, poderá argumentar-se quanto ao valor relativo das 20 propostas que contém, discutir-se a sua execuibilidade ou lamentar-se a omissão de outras medidas igualmente relevantes. Nunca os seus autores consideraram que esta é uma obra acabada, mas apenas um ponto de partida para uma reflexão séria, sustentada por argumentos de pura racionalidade. Porque, de facto, sublinho, esta não é obra acabada, destinada à sepultura nas gavetas dos gabinetes, a Fundação Gulbenkian entendeu levar mais longe a sua intenção e lançar, como já foi dito, 3 desafios. Estes deverão ser tomados como exemplo de políticas de translação, para parafrasear um termo tão em voga na moderna biomedicina, passando-se assim dos princípios às práticas. 2 ideias podem ser definidas pela precisão rigorosa do seu objetivo, cujo impacto humano e socioeconómico é indiscutivelmente
imenso. Diminuir a taxa de infecções hospitalares e estancar a epidemia da diabetes. De facto, também aqui se pode construir a partir de bases já lançadas, e vale a pena sublinhar iniciativas particularmente na área de diabetes e o papel da Associação dos Diabéticos em Portugal, creio que é a mais antiga na Europa, se não no mundo, tem tido ao longo destes anos. Igualmente, iniciativas da Direção-Geral de Saúde, tentando limitar o flagelo que eu conheço bem e de perto, que é infecções hospitalares. O terceiro desafio é mais impreciso nos seus contornos, mas por isso mesmo talvez mais apaixonante no seu objetivo e destina-se a dar uma outra consistência social e ética à mais exemplar conquista da saúde em Portugal, a taxa exemplar de mortalidade infantil, de modo a ajudar-nos a que esta vitória se prolongue para além do nascer e fazer com que as nossas crianças cresçam felizes e saudáveis. Esta é a nova dimensão social da saúde. Esta é, de facto, o conteúdo moral daquilo que fazemos como cidadãos e como profissionais. Caros amigos, solto agora da mão dos seus autores, que foram muitos, creio que todos nesta sala partilham comigo os votos que este trabalho siga o seu curso, que inspire a reflexão, que informe à prática e que esta seja um exercício de cidadania livre em que cada um de nós tem um papel a desempenhar. Muito obrigado. A encerrar esta sessão, usará da palavra Sua Excelência o Ministro da Saúde, Dr. Paulo Macedo. Sr. Presidente da Fundação Carlos de Gulbenkian, Dr. Artur Santos Silva, Srs. Deputados à Assembleia da República, Srs. Membros do Corpo Diplomático, Senhora Doutora Clara Carneiro, senhores dirigentes e profissionais de saúde aqui presentes, senhores bastonários, caro professor Correia de Campos, doutora Maria de Belém, senhor presidente da plataforma Gulbenkian, senhora administradora da Fundação Carlos de Gulbenkian, doutora Isabel Mota, senhor diretor do programa Inovar em Saúde, doutor Jorge Soares, senhor presidente da plataforma Gulbenkian Sistema de Saúde, Lord Nigel Crisp, professor Lobo Antunes, ilustres convidados. Minhas senhoras, meus senhores. A resposta eficaz ao passado recente de emergência na área da saúde exigiu muito da ação de todos. No presente, também a gestão do sistema orgânico mais complexo do nosso país e relativamente ao qual os nossos cidadãos têm escrutínio e expectativas mais elevadas do que a qual relativamente a qualquer outro, mobiliza-nos diariamente. Mas, como todos sabemos, é o futuro da saúde dos portugueses que nos convoca e desafia de forma profunda. O futuro da saúde enquanto serviço e sistema, o futuro para a saúde enquanto direito e valor como garantia de proteção, o futuro com saúde enquanto desígnio de uma sociedade para as próximas gerações. Hoje encontramos-nos aqui, pois, para analisar a apresentação de uma reflexão sobre o futuro da saúde no nosso país. Quem imaginou, concebeu e produziu, e vimos que foi o fruto de trabalho de várias dezenas de contribuições, soube juntar ambição e humildade. Ambição na visão, no horizonte. Humildade ao afirmar, por um lado, é um futuro do que se infere que poderá haver vários caminhos e não só. E, por outro, eleger o papel da aprendizagem contínua como uma base essencial para ajustar um caminho até 2040. Soube-se, pois, juntar arroz, saber, ao afirmar o futuro, assume-se o desafio de pensar mais do que justificar o passado ou o presente. Ao limitar à saúde, assume a parte como um todo e dá-lhe a dimensão que nem sempre lhe é reconhecida. Uma visão construída com base no presente e no passado recente, mas também uma visão construída com base na história da saúde do nosso país. O seu ponto de partida coincidiu com um dos momentos mais críticos do nosso sistema de saúde,
um momento onde as contingências do presente se cruzaram de forma particularmente relevante com os desafios do futuro. E aqui não posso deixar de ressalvar que o relatório afirma que o nosso sistema tem um futuro, assumindo claramente que o atual caminho, devidamente moldado, mais participado, mais consensualizado, devidamente liderado, nos pode levar a um melhor e mais ambicioso amanhã. Porque também nos dizem, o que já sabíamos, que neste aspecto só um sistema sustentável pode ter um futuro e essa sustentabilidade depende de vários aspectos. No passado dia 15 de setembro, comemoramos o 35º aniversário do Serviço Nacional de Saúde, um dia que tivemos como grande objetivo homenagear o que foi construído, o que está hoje à nossa disposição na saúde e porque acreditamos no seu futuro. Um futuro diferente, porque o mundo de hoje é diferente. Um futuro que será mais rápido, porque o futuro chega mais cedo. Acreditamos que temos de construir um novo sistema de saúde. Uma construção que já começou, que demorará a terminar, uma construção que não é compatível com permanentes mudanças de rumo e por taticismos indesejáveis. Uma construção que necessita ser construída numa base diferente entre os diferentes participantes neste futuro. O estudo refere de responsáveis políticos, a empresários, de doentes a profissionais de saúde, da academia a outras entidades fora dos interesses ligados diretamente à saúde, de organizações profissionais à associação de doentes. Este relatório convoca um pacto para a saúde. Apela, portanto, a um consenso, a um esforço de entendimento, a compromissos de modo a atingir um resultado que nos supera a todos. É ambicioso, assim haja empenho social, cívico e político. Este é um caminho sobre o qual podemos e devemos refletir e estabelecer como o podemos calcorrear. Por isso, acolhemos esta como uma das principais contributos deste estudo em termos globais. Nem sempre temos a noção completa do real peso do setor da saúde na vida do país e dos portugueses. Sistema ímpar nos equilíbrios sociais e económicos de todo o país. Um sistema que junta público, privado e social, um sistema que junta emoções e rigor, sucessos e insucessos. O futuro deste sistema é, pois, por tudo isso, igualmente importante para a sociedade portuguesa no seu todo. É, pois, por isso que o Governo assume o imperativo de garantir um caminho construído no muito de bom que tem o nosso sistema, com continuidade nos destinos e nas opções de universalidade, de equidade e solidariedade que já aqui foram mencionadas. Assumindo que a forma de os atingir pode ser diversa, porque a diversidade pode ser assumida nos meios, no processo, na concretização do caminho, até nas abordagens como o estudo refere, mas não nestes objetivos. Este relatório afirma esta necessidade de uma forma especialmente feliz, uma necessidade que abre este relatório assumindo que só assim será possível avançar e crescer. Ao afirmar que todos temos um papel a desempenhar, reafirma um primado pelo qual nos temos batido sistematicamente. O Serviço Nacional de Saúde, o sistema de saúde, é um património de todos. Destaca-se do relatório a frase determinante que a saúde não é reserva dos profissionais de saúde ou dos políticos. Todos se devem envolver. Convoca-se, pois, a participação e o debate. Trata-se, pois, de exercer cidadania através do reforço das iniciativas dos cidadãos em geral, mas relativamente também à sua própria saúde e das lideranças pelos dirigentes da saúde e das comunidades. Para nós, o Serviço Nacional de Saúde desempenhou desde o início uma função de coesão social, pelo que é importante dizer que ser serviço público resulta da afirmação de que todos têm um papel a desempenhar. O Serviço Nacional de Saúde integra e caracteriza a sociedade portuguesa. Tornou-se uma marca. O tempo de mudança que vivemos deve também ser um tempo de renovação deste Serviço Nacional de Saúde. Um tempo de construção de um serviço mais participado. Um tempo de encontrar novas soluções. Um tempo de maior participação individual e coletiva para a qual corroboramos. Porque a responsabilidade de construirmos um novo sistema de saúde depende dos cidadãos, mas também depende das instituições. Por outro lado, como é reforçado neste relatório, o Serviço Nacional de Saúde tem de ser mais transparente e nós assumimos esse desafio. Tem de ser mais transparente nas opções, tem de ser mais transparente nos resultados,
uma transparência que exige uma permanente prestação de contas a todos aqueles que são os verdadeiros acionistas do Serviço Nacional de Saúde. Um estatuto que deriva de pagarmos os nossos impostos, contribuindo desta forma para a continuidade deste serviço. Há, pois, que ser mais transparente na prestação de contas, como gastamos os recursos, centralmente, instituição em instituição, como transformamos estes investimentos em ganhos em saúde. Mais do que nunca, importa conhecer outcomes e resultados. Importa premiar quem faz bem, importa melhorar quem faz menos bem. Importa reafirmar que fazer com qualidade, ainda que com custos acrescidos, será certamente, no curto prazo, será certamente rentável no longo prazo, desde que consigamos ter um sistema sustentável. Este é um caminho longo, já iniciado, designadamente com o benchmarking de muitas das nossas unidades de saúde. Nunca o sistema disponibilizou tanta informação relevante como até agora, mas queremos e faremos mais neste sentido. Concordamos que a melhoria de qualidade e redução do desperdício contribui para a sustentabilidade do sistema de saúde. Seria por demais exaustivo afirmar aqui e hoje o nosso trabalho dos últimos anos nestas áreas, da política do medicamento, à reforma hospitalar, do combate à infecção, ao novo posicionamento no que se refere às doenças crónicas, na legislação sobre conflitos de interesse, à criação da plataforma de dados de saúde, vários foram os rumos traçados. Lançámos também um sistema nacional de avaliação de tecnologias que teve, como é do vosso conhecimento, em discussão pública o mês passado. Base avançada daquilo que entendemos que será o SNS Evidência, que o estudo recomenda, e em breve aprovaremos a legislação que possibilitará criar centros de referências para as patologias e tecnologias mais diferenciadas e exigentes. De uma realidade nacional passamos hoje para uma realidade europeia. Um desafio novo para o qual nos preparamos. Um desafio de competitividade internacional que Portugal tem sabido ganhar noutros setores e que agora também se alarga ao setor da saúde. Recomenda ainda ao relatório que de um sistema de produção centralizado em hospitais se passe para um sistema de assistencial no qual participem todos os cidadãos, enquanto utentes, profissionais, investidores, a par das comunidades organizadas nos municípios, nas instituições particulares de solidariedade social, procurando-se por esta via melhores resultados em saúde e uma infraestrutura base de custo mais baixo. Convocam-se ainda os contextos de educação, ambiente e economia. Cada um de nós, melhor, todos nós, em conjunto, temos o dever de preservar a nossa própria saúde, contribuindo para a saúde da comunidade e para a boa alocação dos recursos escassos e necessários. Assim, os comportamentos individuais e a excelência clínica podem ser determinantes na redução da incidência das doenças crónicas e no tempo de duração do sofrimento ou da convalescença. Acompanhamos as conclusões do relatório nesta área. Conforta-nos uma perspectiva que vê a sustentabilidade derivada da prevenção e da qualidade e uma melhor assistência compatibilizada com uma base de custos mais baixa e melhores resultados em saúde. A Comissão foi chamada a projetar uma nova visão para a saúde e para a prestação de cuidados em Portugal para os próximos 25 anos. Pretendia-se, entre outras coisas, que se identificasse o quê, o porquê e o como alcançar e sustentar o modelo proposto para o futuro. E das conversas que tivemos com a Comissão, designadamente com o Sr. Presidente, Lord Nigel Crisp, insistimos muito neste como, não é? Porque, como foi dito, muitos dos objetivos são consensuais, muitos dos objetivos estão delineados, muitas das alterações sabe-se em que direção devem ser. Mas o como sabemos, faz toda a diferença. E termos pistas sólidas, sistematizadas, fará, de certeza, uma diferença grande no debate e no caminho a seguir. Apraz registar a constatação de que a Comissão considera que Portugal beneficia do facto de ter uma boa base sobre a qual construir o futuro. Constata-se no relatório que temos um bom Serviço Nacional de Saúde, de elevado nível, com a natureza de serviço público e profissionais de saúde habilitados, sendo consensual o apoio à sua continuidade. A Comissão acompanha e incorpora nos seus pressupostos os valores do Serviço Nacional de Saúde, a universalidade, equidade, solidariedade e igualdade de acesso. Ressalva-se o valor da participação. O desafio que este relatório deixa relança ao debate sobre a existência de um Conselho Nacional de Saúde, o seu papel, a sua constituição. Um desafio para o qual sou sensível e cujo alargamento da sua composição é relevante, importa discutir e poderá acabar com este impasse de 25 anos.
Uma palavra também para a formação e para a investigação clínica. Tradicionalmente, ao falarmos da saúde, pensamos predominantemente na sua vertente assistencial. Também na formação e na investigação temos investido e continuaremos a fazê-lo. A formação dos nossos profissionais foi, é e será uma prioridade. Temos orgulho nos profissionais de saúde, no seu trabalho e no seu desempenho, e no reconhecimento que dele é feito no relatório. Manter, pois, um nível de qualidade, de excelência, é uma obrigação da qual não iremos abdicar. Uma qualidade reconhecida nacional e internacionalmente. Conclui o relatório com três desafios. Os desafios Gulbenkian, que registro com interesse e motivação. Reduzir a infecção hospitalar, abrandar a progressão da diabetes e ajudar Portugal a ser líder mundial na saúde da criança. A avaliação do conjunto estimado de poupanças impressiona, entre 1 a 3% da despesa anual do SNS durante 5 anos. Estes são desafios cujos combates já começamos, mas que com o empenho e participação efetiva de uma organização como a Fundação Gulbenkian, estou certo que haverá uma alavancagem que trará dados mais positivos a todo o sistema. Concluo afirmando com a reflexão, a excelência técnica, o planeamento organizado de recursos, fará tanto mais sentido quanto o cidadão em geral percepciona um serviço que com ele colabore na solução de problemas que lhe permita participar ativamente, obtendo qualidade, boas práticas, verdade e humanismo na prestação. A terminar, uma palavra muito especial para a Fundação Carlos de Gulbenkian. Durante mais de 50 anos, a Fundação esteve ligada a muitos dos marcos mais relevantes da medicina portuguesa. A sua postura independente e de apoio ao serviço público leva a que também faça parte integrante daquilo que tem sido o sucesso do nosso sistema de saúde. Mais uma vez, a Fundação Gulbenkian dá um passo decisivo no sentido de contribuir para alcançarmos uma mudança de paradigma. E, tendo a garantia do seu empenho neste projeto, se manterá de forma explícita e para os próximos anos, esta é e será uma mais-valia de qualquer Ministro de Saúde, de qualquer Ministério, de qualquer Governo. Estes são motivos mais do que suficientes para aqui prestar público reconhecimento à Fundação Carlos de Gulbenkian, nas pessoas do seu Presidente, Dr. Artur Santos Silva e da Dra. Isabel Mota. Uma palavra de apreço e de agradecimento ao trabalho dos diversos participantes, dos presidentes dos diferentes grupos, que de forma empenhada colaboraram num documento que constitui um marco, em especial aquele, um marco. Muito especial também uma palavra para o Lord Nigel Criss, que liderou esta vasta equipa. Termino com uma afirmação de Albert Camus. A verdadeira generosidade para com o futuro consiste em tudo dar ao presente. Queremos um futuro para a saúde em que se reflita e se desenhe hoje e não seja mais uma promessa para amanhã. Entendemos que ele já começou e esperemos que com a vontade e empenho de todos caminhe na direção que todos desejamos. Todos, de facto, temos um papel a desempenhar, porque há um futuro para a saúde em Portugal. Muito obrigado.